Meu nome é Raquel Marim, sejam muito bem-vindos aqui no canal. E hoje eu vou compartilhar com vocês um vídeo que eu estava muito ansiosa para trazer, que é um vídeo no provador, eu compartilhando com vocês os looks das fast fashions e principalmente como está a coleção de outono e inverno das lojas. E a escolhida de hoje é as lojas Líder, que eu tenho percebido que aqui no YouTube mesmo são poucas pessoas que compartilham quais são as novidades da loja, então eu quis trazer que tem muita coisa linda. Mas antes de eu começar a compartilhar com vocês quais foram os looks que eu mais gostei, quais foram as combinações que eu trouxe, eu queria pedir demais pra você curtir esse vídeo, comentar aqui embaixo, se inscrever no canal também, que é muito importante eu ter esse feedback. Não se esqueça também de comentar aqui embaixo o que você achou dos looks, quais foram mais a sua cara e quais lojas que você quer que eu traga nos próximos vídeos. Até mesmo lá no Instagram, muitas pessoas tinham pedido pra eu trazer esse tipo de vídeo, porque se você não sabe, eu faço design de moda. Por lá mesmo eu compartilho bastante disso, de looks em promoção, enfim. Eu falo demais lá e não muito aqui. E também, pra você que não sabe, eu trabalho na Líder e, gente, trabalhar em loja de roupa, assim, maravilhosa e ver tanta coisa linda chegando, assim, não é fácil, tá? Então, dessa vez foi um pouquinho mais fácil porque eu já estava namorando as peças, então eu cheguei, peguei, já montei o look e fui no provador compartilhar com vocês. Enfim, eu espero muito que vocês gostem desse tipo de vídeo e deixa bastante like, muito joinha e comenta bastante aqui embaixo pra eu saber o que você achou, que é muito importante. Importante pra mim, tá bom? Então chega de falar e vamos para os looks. Coleção de outono na Líder começou no dia 15, agora é de março. E, gente, tem muita coisa bonita. E as peças que eu mostrei pra vocês vai variar de loja em loja, tá? Tinha um macacão plus size que eu, nessa loja que eu fui, eu não encontrei. Uma coisa que eu acho muito legal na Líder é que ela tem a seção plus size, que é do 46 ao 56. Então, pra você que veste entre esses tamanhos, você não vai ficar de fora da moda. Então, isso é muito legal, porque a Líder já tem dentro da loja essa seção. E não é só em alguma. Mas são em todas as lojas, então vale muito a pena também. Outono e inverno veio um coordenado muito lindo da seção plus size, que é um macacão pantacur com essa estampa azul com verde maravilhoso, que nesse coordenado também tem uma blusinha e tem um vestido. Gente, o caimento das peças são maravilhosas. Nesse macacão pantacur, por exemplo, tem uma fendinha aqui embaixo que deixa um pouco mais sexy. Tem como você dar um nozinho na frente, tem elástico na cintura. Então, assim, são cada detalhes na peça que fazem a total diferença, sabe? O tecido também é muito confortável e o preço tá muito justo também. Se não me engano, esse macacão tá custando R$109. E assim, gente, quem é plus size sabe que as peças são caras e quando você encontra, não é tão interessante, não é tão bonito. Gente, pantacur, meu amor, é a coisa mais maravilhosa do mundo e que vai continuar se usando no outono, sim. Eu tô muito vestido também, é da seção plus size, que é esse vestido jeans retão
sem nada, sem muito detalhe, retão, de manguinha, bem levinho, muito lindo. Uma coisa muito legal é que ele está remarcado. Ele era R$110 e foi para R$69. Então vale muito a pena você olhar a seção de remarcados na loja que você for, porque tem muita peça legal, tá? Esse vestido é do tamanho 48, ele é muito lindo, tem zíper atrás, é bem soltinho, bem fresquinho. E eu amei. Passando por uma coisa mais despojada, que é muito a minha cara. E eu queria falar com vocês, gente, que agora tá vindo com tudo as peças com a pegada mais esportiva. Vocês podem ver que nessa golinha da blusa tem a pegada esportiva, preta e branca. Nessa calça também, que é uma calça pijama, mais soltinha, levinha, bem fresca. Ela custa R$59. E dessa calça tem duas cores, que é a mostarda, que é o meu amor. E essa preta e branca também. Ela tem elástico na cintura, vai até o GG. Gente, olha, são muitos detalhes assim que fazem a total diferença na peça, como eu falei com vocês. E é muito linda. Eu amei a combinação dessas duas peças. Esse cinza com a pegada esportiva em cima, embaixo também. Eu amei. É muito a minha cara. Quem me conhece sabe que esse look é total a minha cara. Agora, eu acho que é a peça que eu mais amei em toda. Desde que chegou esse shortinho, eu já namorei bastante. Que é esse mix de estampas. Como vocês podem ver, eu sou apaixonada por mix de estampas. É, eu acho que dá um estilo a mais no seu look. Eu sei que tem muita gente que tem dificuldade em montar peças com 3 estampas, 2 estampas. É, no início eu também ficava bem receosa, mas com o tempo fui pegando jeito. E eu posso trazer um vídeo pra vocês relacionado a mix de estampas. Se você se interessar, comenta aqui embaixo também, que eu vou adorar trazer esse tipo de vídeo. E nesse look eu trouxe uma blusa listrada com fundo branco, com a listra bem fininha, pretinha, basiquinha, bem soltinha. Shortinho, que ele também é da coleção de outono e inverno, com essa estampa de oncinha. Pra você que não sabe, onça está vindo com tudo de novo. Olha, podem aderir porque tá vindo com tudo. É muito esse short, ele tem elástico, vai até o GG. É muito confortável de se usar. Ele não fica tão curtinho, não fica tão comprido. É muito, muito bom. E pra dar um toque mais fashionista no look, eu usei com uma parca verde, gente. Essa parca é a coisa mais linda desse mundo e que eu amei. Acho que usando essa parca deu uma total diferença no look. E sem querer, a mesma corzinha da estampa do short é a cor da parca. Então eu amei muito. Essa parca tem vários detalhes, tem taxinhas, tem muitos botões, tem bolso. É uma coisa assim muito bem feita. O preço dela tá custando R$139, se não me engano. E eu acho que, olha, deu uma total diferença no look. Já partindo para o próximo look, também é da coleção nova, tá? Essa blusa, gente, que é um cropped, né? Ela tem um coordenado de vestido e de uma saia longa também, com essa mesma estampa. Eu amei essa blusinha, com essa golinha branquinha, bem bonitinha, bem meiga. E essa saia plissada preta que imita couro, achei bem linda. Eu montei, eu fiz uma produção dessa lá na loja, eu vou deixar a foto aqui pra vocês verem. Que é bem diferente usando essa saia e eu amei muito. Próximo look é novo, é da coleção de outono. Assim que você entrar na Lidl vai ter essa estampa, tá? Que também tem coordenado com a sainha dela. Com vocês, essa moda esportiva está vindo com tudo. No tanto que na golinha desse vestido tem essa pegada esportiva, que é o rosa com preto. Esse vestido, ela tem essa parte de arrastão e a manguinha também com estilo de esportivo. Eu achei muito lindo esse vestido, eu acho que ele tá custando R$70. Muito bom preço, tá? Eu gostei muito desse vestido, ele é bem soltinho, bem levinho e fica muito estiloso. Vamos para o próximo, gente. Senta e olha só. Olha essa jaqueta maravilhosa que imita um jeans, assim, perfeitamente. Mas ela é um moletom, gente. É um moletom. E é muito legal que esse moletom, ele tem até rasguinho, sabe? Que imita o jeans. Eu achei, assim, perfeito. Ele é novo também, da coleção de outono. E eu amei, assim, simplesmente eu amei. Ele fica bem folgadinho. Ele tem elástico no punho, na cintura. Até mesmo na cintura, na lateral, tem um zíperzinho que dá todo o detalhe, assim, na peça. E eu amei muito. Me fala o que vocês acharam, gente. Eu quis trazer muito essa peça no provador.
Eu fiquei muito feliz em trazer essa loja aqui pra vocês, porque eles têm melhorado bastante as peças, têm pensado no que o público quer, no que está vindo assim em alta, eles estão trazendo para a loja. Então vale muito a pena você ir até a loja mais perto de você, ver as peças, experimentar, porque uma coisa é ali no cabide e outra coisa é no seu corpo. Então eu espero muito que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram desse tipo de vídeo, comenta aqui embaixo, me dê esse feedback, tá? Pra eu trazer com outras fast fashions aqui pra você. Seria muito, muito especial e muito importante pra mim. Então é isso, gente. Se vocês gostaram, clique bastante em curtir. Se inscreve aqui no canal, me siga no meu Instagram, nas minhas redes sociais, tá? Que eu sempre falo por lá. E é isso, gente. Um beijo, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!